Oi, gente linda, que batalha, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal Maria Vitalina. Meninas e meninos, vocês recebem a caixa da alegria em casa, né? Eu não recebi em casa, mas eu fui até elas e olha só a minha caixa da alegria. Fiz uma compra de Falianópolis. Aproveitei a viagem, né? É uma cidade aqui perto que da, como eu já falei para você nos outros vídeos, que a minha amiga que descobriu e me falou que vendia Falianópolis, aí eu não pensei duas vezes. Orquidário é aqui, ó. Se vocês moram aqui em Santa Catarina e tiver vendo esse vídeo, quiser, estiver interessado em lá, ó, eu não vou deixar na descrição, só vou mostrar aqui o cartãozinho de visita dela, Orquidário da Barra, né, Barra do Sul. E o seu Osmar e a dona Ana Maria são gente maravilhosas que recebe bem a gente. E aí tá o endereço ali, ó, Manuel Henrique Borges, 455, bairro Costeira. E daí tá o telefone fixo, que é no Balneário Barra do Sul, Santa Catarina, aqui próximo da minha cidade. E o WhatsApp ela anotou aqui atrás, ó. É o WhatsApp dela. Ela não envia, tá, gente? Ela só vende assim para quem vai buscar lá. Ela vende suculentas. Então vamos olhar de perto as maravilhas, ó. Eu comprei 11 Falianopes por a R$ 10 e comprei 4 a 15. Então, as maiores que vocês vão ver aí são a R$ 15. Estou muito feliz com a minha compra. E aconteceu muitas coisas aqui nas minhas falas, né? Mas você sabe que eu estou aprendendo com elas e com vocês. Então, eu não vou desistir de cultivar a Falianópolis, porque eu amo essa planta, acho maravilhosa. Pra florir é mais rápido que catileia. Então, olha só que linda essa aqui por R$ 15, gente. Olha. Ó. Maravilhosa, né? Aí tá assim como eu trouxe de lá, que ele não limpei as folhas nada, porque isso aqui é alguma coisa que ele aplicou, não perguntei pra ele. Ó. Maravilhosa, hein? Só uma que veio com pote preto, o resto é tudo pote transparente. E não sei se ela vai dar flor esse ano pra mim ou não, mas ó, quer ver o cultivo dele? Eu vou pegar uma outra aqui pra mostrar. Aí tem que arrumar um lugarzinho pra elas, que por enquanto elas estão aqui na minha varanda, no chão. Ó. Então, olha só que fofa, gente, ó. É como eu mostrei nos outros vídeos, ele vende outras orquídeas também, suculentas. Raiz pra fora. Ó, o cultivo dele é diferente do meu e desses que vem no mercado. Ele coloca isopor, casca de pinos, alguns esfagno assim pelo meio, ó. Alguns esfagno pelo meio. E aqui em cima ele coloca essas pedrinhas, ó. Essas pedrinhas miudinhas aqui, ó. E eu já coloco lá no fundo, né? Ele coloca aqui em cima. Embaixo ele coloca o isopor. Então, eu já escolhi as que eu devo molhar hoje. Essas não precisa, ó, que eu vi que tava assim, ó, eu não vou molhar. Vou mostrar de pertinho elas para vocês primeiro. Olha só que fofas.
E essas quatro aqui que eu tô mostrando por último aqui, ó, elas estão precisando de água. Elas estão com as folhas assim, ó, molinhas, sabe? Então elas estão. Daí eu tive reparando, elas estão bem secas. Essa aqui é, tá com haste floral aqui, ó. Essa lindeza. Então essas aqui eu vou colocar um pouco de água. Eu não vou fazer o replante porque ele falou que não é para mim. Que não é para mim mexer nelas, tirar aqui desse replante que ele fez. Porque ele fez recém. Então é para elas ficarem um bom tempo aqui, que esse aqui é um. Segundo ele, é um substrato bom que ele fez, né? Ó, aí eu cheguei a uma conclusão que essa aqui também tá precisando de água. Aí não tá igual aquelas que eu mostrei ali para vocês, ó, tá bem seco, né? Então ela precisa de um pouquinho de água e eu notei nas folhas também. Então eu vou molhar um pouquinho aqui. Olha como é que eu vou molhar. Eu vou molhar só. Eu não vou encharcar, gente, com mangueira, assim, sabe? Só com o corregador e só nas raízes, ó. E depois, quando escorrer água aqui no chão, eu vai escorrer aqui, eu seco. Porque aqui tá chovendinho, assim, tá uma chuvinha bem fina. Um frio. Então tem bastante umidade no ar. Então não há necessidade de eu pegar uma mangueira e jogar aqui nelas e molhar, né? Então tudo a gente tem que analisar. Eu agora, daqui pra frente, os cuidados com as falhanopes vai ser bem diferente. Ó. Só isso aqui já tá bom porque ele colocou esfagno. Ó, essa aqui já tem bastante pedrinha, ó. Ele colocou esfagno no substrato, né? Então não há necessidade de eu pegar e molhar com a mangueira. E mesmo porque eu já falei, né, que tá muito úmido aqui. Chove muito fininho há dias. Faz uns 15 dias que o sol não aparece aqui. Se ele apareceu 2 dias, já sumiu. Mas tá bom, porque quando aparece aquele sol quente, a gente quer chuva. E assim vai, né? Ó, essas quatro só que eu molhei. E aí eu quero mostrar pra vocês lá a outra Phalaenopsis, aquela que eu tutorei. Eu vou mostrar pra vocês agora, tá? Como é que ela tá, que ela tá florindo. E espero que vocês gostem, né, da minha comprinha aí. Deixem nos seus comentários, tá, meus amores? Vou atualizar ela aqui, ó. Ela tá abrindo as flores, né? Bem grandona ela tá, ó. Ela tá dando umas flores bem grandes. Olha a cor que linda que ela é. E eu vou. Ó, que linda, né? Maravilhosa. Aí eu vou tentar erguer mais ela aqui, ó. Porque naquele dia nós fizemos junto no vídeo aí, ó. Aí eu vou tentar nesse mesmo, nesse palito mesmo, que eu não quero colocar outro. Acho que só aqui com a mão aqui eu vou conseguir, eu acho. Eu vou pausar para mostrar para vocês. Ó, ela ficou bem levantada agora, ó. Consegui fazer ali, ó. Ó, vocês viram, né, que tava encostada lá naquela, agora ela ficou bem aqui. Aí eu afastei ela um pouquinho mais pra cá também, abri mais, que ela tava mais assim, ó. Aí eu deixei ela mais aqui. Ó. Daí ela ficou aqui mais na ponta, ó. Aí eu encurtei mais aqui o prendedor. Então era isso aí, né? Mostrar minha compra e atualizar aqui a orquídea Phalaenopsis que tá abrindo as flores. Que eu levantei mais, tutoriei mais ela aqui, né? E você que está chegando aqui no canal pela primeira vez, se inscreva, ative o sininho para acompanhar o nosso trabalho aqui.
E não deixo de deixar aí para mim o joinha, tá? Deixa o joinha que me ajuda muito. Obrigada a você que tirou um tempinho para visualizar o meu trabalho. Tudo de bom, muita saúde. E até o próximo vídeo.